Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Camila Santos por aqui, especialista em novos negócios, e hoje eu tô aqui para te falar, né, o que você precisa para vender vela artesanal, né, vela caseira. Também tô aqui para te dar algumas dicas de como vender vela, te explicar um pouquinho mais sobre esse mercado e aonde você pode atuar, tá? Só antes, já gostaria de pedir para você deixar o like aí, então deixa o like no comecinho do vídeo já para dar aquela forcinha pro canal. Também se inscreva aqui no nosso canal se você gosta de vídeos de empreendedorismo, novos negócios, formas de trabalhar em casa, formas de trabalhar em casa investindo pouco ou nenhum dinheiro, porque aqui nesse canal é assim, gente, a gente empreende com o que a gente tem, sai da pindaíba e dá a volta por cima. Por último, não menos importante, quero te convidar para me seguir lá na rede social vizinha. Vou deixar meu arroba aqui na tela para vocês. O link também vai estar na descrição do vídeo. Então vai lá, me segue. Por lá também eu compartilho mais a minha vida pessoal. Então quer me conhecer pessoalmente, gente? Vai lá e me segue. E bora lá pro vídeo de hoje. Antes de mais nada, eu quero te dizer que no final do vídeo eu vou te mostrar como aprender no passo a passo, né, a fazer as melhores velas artesanais caseiras, né, pra vender. Então fica aqui comigo até o final do vídeo. Bom, gente, tô usando óculos, desculpa aí que tá aparecendo, né, um negocinho da iluminação. Quem me segue lá no Instagram sabe que eu tô ficando cega, né, então... Por isso que eu estou usando óculos aqui, vou começar a aparecer mais de óculos aqui para vocês, tá bom? Bom, gente, esse mercado de vela artesanal é um mercado muito bom, porque ele atinge várias... Ele é um mercado que está dentro, né, de várias classes sociais, então você vai poder vender para muita gente. É um mercado bem abrangente, digamos assim, tá? Então, a primeira coisa que eu quero falar para vocês é que alguns mercados que você vai... poder atuar, né? Então você vai poder atuar primeiramente no mercado de vela de luxo, que são velas que são vendidas a partir de R$200, e essas velas, gente, elas normalmente têm uma fragrância premium, né? E embalagem premium também. Nosso editor vai deixando aí na tela para vocês, né, as fotos das velas artesanais mais tops, mais caras que ele achar nesse segmento, e eu quero que vocês prestem atenção na delicadeza, tá? Essas velas premium, elas também têm ali uma fragrância muitas vezes única, tá? Eu, por exemplo, já nas minhas pesquisas, né, já encontrei alguns produtores que produzem velas específicas nesse segmento. Ah, então, por exemplo, vamos supor, eu quero uma vela que tenha um aroma que me acalme, que tenha um aroma de tranquilidade, algo nesse sentido. Aí você faz uma mistura de fragrâncias, né, e chega até naquele aroma que eu pedi pra você, de acordo com o que eu pedi, tá? Então, até velas feitas por encomenda, digamos assim, se encaixam nessas velas premium. Esse é o primeiro mercado que você vai atuar. Segundo mercado, gente, é um mercado médio, então, que são velas que são vendidas a partir de R$100, né? O preço médio de R$100. Normalmente elas têm uma embalagem bonita também, mas não é premium, né? E elas normalmente têm uma fragrância, por exemplo, de água de rosas, toranja ou manjericão. São só exemplos que eu tô dando pra vocês. Já assim, que são um pouco mais em conta, né? Essas fragrâncias, e ali estão mais na parte média, né? Desse mercado, digamos assim. E o terceiro mercado, que eu acho que é o que mais vende, né, na minha opinião, precisa focar nos três, mas o terceiro, que é o que, na minha opinião, mais vende, é o mercado de massa. E tem velas que custam na faixa de R$60, né? E tem aromas mais padrão, assim, né? Como, por exemplo, baunilha e florais. Então, aqui são aquelas velas que são vendidas, assim, em massa, que a classe média, baixa, compra, né, pra ter em casa, normalmente, ou às vezes compra pra dar de presente. Então, ali é o mercado de massa, o mercado que você vai atingir. Agora, eu vou te dar algumas dicas aqui de como vender
essas velas, né? Agora que você já entendeu aí os mercados, vou te dar algumas dicas para você vender cada segmento desses que eu falei para vocês, tá? Então, começando pelo mercado de luxo. Mercado de luxo, gente, você pode fechar parcerias com, por exemplo, casas de decoração, né? Especializadas em decoração, e aí vão ali vai se encaixar muito, muito, muito bem as velas de luxo que você vai produzir com embalagens premiums e tudo mais, tá? Então, assim, você pode ir aí, se você mora numa região metropolitana, cidade pequena, enfim, ir até as casas de decoração, oferecer uma parceria, de repente oferecer um comissionamento para eles, né? Para que você deixe suas velas lá e essas velas possam ser vendidas, tá? Então, ó, dica de ouro aqui pro mercado de luxo. No mercado médio, gente, o mercado médio, ele se encaixa muito bem em vendas sob encomenda, o mercado de luxo também, né? Mas o mercado médio ali também já entra numa faixa também sob encomenda e pode ser vendido muito bem na sua loja virtual, tá? Então você pode montar uma loja virtual e vender através da internet. Hoje existem várias plataformas gratuitas aí para você montar a tua loja virtual, né? Mas lembrando que loja virtual, eu quero sempre frisar, porque eu trabalhei 10 anos com loja virtual. Loja virtual não vende sozinha, não basta só você montar a loja virtual e pronto. Você tem que trabalhar também nas tuas redes, tá? Então isso é bem, bem importante para fazer a divulgação da loja virtual e consequentemente as pessoas comprarem, tá? Então, essa dica é bem importante. O mercado de massa, gente, é um mercado que tem uma saída muito boa nos marketplaces. O que são marketplaces? Por exemplo, você pode vender dentro do site do Magazine Luiza, pode vender dentro do site da Americanas, das Casas Bahia, e aí é num formato de marketplace. Eu não vou me estender muito aqui, mas se vocês quiserem um vídeo exclusivo falando sobre venda de produtos em marketplace, deixa aqui, né, um comentário que depois eu posso gravar para vocês, tá? Marketplace, Mercado Livre vende super bem, né, as velas de mercado de massa, super bem no Mercado Livre, principalmente se você tiver uma embalagem própria que as pessoas veem, que se destaca ali, que é diferente dos outros, né? Então é importante você pensar nisso. E vende também muito bem no Elo7. O Elo7, se você não conhece, né, é um site específico para produtos artesanais. Então, teu público-alvo, digamos assim, tá todo lá no Elo7, né? Além também de vender super bem nas redes sociais. É importante nos três mercados você trabalhar com redes sociais, TikTok, Instagram, né? Adaptando trends ali e fazendo conteúdo por lá para que você possa vender as suas velas e ter, né? Atrair público para tua loja virtual, atrair público pro teu negócio, tá? Então essa dica aí é super importante. Agora, o que precisa para você vender velas artesanais, né? Para você aprender a fazer as melhores velas artesanais e criar um negócio por trás disso, aprender a criar esse negócio, já começar, né, sabendo o que tá fazendo e ter sucesso profissional e transformar a sua vida aí neste ano, tá? Você precisa estudar e se capacitar. Vídeos no YouTube são maravilhosos, dão várias dicas, até alguns ensinam a você a produzir velas artesanais, mas nenhum vídeo ensina você a fazer um negócio do zero, né? Um negócio completo. Então, gente, eu quero te levar ali para a tela do meu computador, que eu vou mostrar um curso online para vocês, que já tirou muitos inscritos aqui do canal da Pindaíba, da falta de dinheiro, da falta de renda, que já ajudou muita gente, eu acho que vai te ajudar também. Tá? Então, bora ali pra tela do meu computador, segura aí, fica aí comigo até o final. Bom, pessoal, tá aqui o curso de velas artesanais. Eu vou deixar o link da descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado pra vocês, tá? Então, no finalzinho desse vídeo, vai ali, clica no link da descrição. É só, se você tiver pelo celular, é só clicar com a flechinha pra baixo, vai aparecer. Indiferente da data que você estiver assistindo esse vídeo, o curso vai estar disponível ainda, porque o material já tá todo prontinho para ser consumido, é tudo online, virtual, né? Então, diferente da data que você estiver assistindo esse vídeo, o curso vai estar
disponível, tá? Então, aqui você vai aprender tudo o que você precisa para começar, antes de começar, né, a fazer e produzir as suas velas artesanais. Ó, aqui já tem alguns exemplos do que você vai aprender a fazer. Então, ó, você vai aprender a fazer velas de luxo, tá? Ó, essas velas aqui, nessas embalagens vintage e tal, são velas de luxo, tá? Você vai aprender a fazer velas comuns também, vai aprender a fazer velas de todo, tá? Para todos os mercados. Eu achei bem interessante esse curso por conta disso. Olha só que interessante essa técnica. Você vai aprender nesse curso, gente, a lucrar até 300% com velas artesanais. 300%, vou repetir de novo, mais uma vez merece. 300% você vai aprender a lucrar com velas artesanais, tá? E ainda eles te dão alguns bônus. Então, gente, ó, aqui tem mais alguns exemplos do que você vai aprender. Você também vai aprender a fazer velas de lembrancinha. Ó, aqui tem mais um modelo de velas que você vai aprender a fazer e tudo mais. O curso, ele te dá um certificado, tá? Então, depois de consumir o material do curso, você vai ter acesso ao teu certificado aqui, ó, certificado de conclusão, para expor na parede do teu negócio e mostrar que você é, né, expert nessa arte. Então, assim, os dois pontos principais que você vai aprender aqui: produzir todos os tipos de vela, tá? Desde as velas que você vai vender por um preço mais em conta até as de luxo. E você vai aprender a tirar lucro disso. Então, como lucrar até 300%. Então, é o curso perfeito, o material perfeito, tá? Então, vamos ver aqui como é que funciona para você comprar. Lembrando que você compra uma vez, né? O curso já é seu. Olha só, ele custa só R$29,90. R$29,90, gente, é o preço de um lanche, tá? Pelo preço de um lanche, você consegue, né, ter acesso a todo esse conteúdo que eu falei para vocês. Para comprar esse curso, é só clicar no botão comprar agora. Você vai ser redirecionado para uma página de pagamento. Nessa página de pagamento, você vai digitar os seus dados. Fique tranquilo, a plataforma é segura. E aí, uma vez, né, que você digitou ali os seus dados, fez o Pix ou pagando no boleto ou no cartão, que dá até de parcelar, aí você recebe por e-mail, né, os dados para acessar o curso, tá bom? Para acessar o material. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero do fundo do meu coração ter te ajudado, né? Eu quero te desejar aqui muitos bens, tá? Te desejar muita prosperidade, desejar que teu negócio dê certo. E depois, volta aqui nesse vídeo, comenta aqui embaixo, conta pra nós a tua experiência, porque pra mim, a melhor coisa é ver os comentários de vocês dizendo que o meu vídeo ajudou vocês a montarem os seus negócios, tá bom? Então, super beijo, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!